Já parou para pensar que o espaço é completamente silencioso, mesmo com explosões solares, colisões de asteroides e até mesmo buracos negros devorando estrelas? Ninguém ouve absolutamente nada. Segue aí se isso já explodiu sua mente. Isso acontece porque o som precisa de um meio para se propagar, como o ar ou a água. No vácuo do espaço, as ondas sonoras simplesmente morrem. É por isso que se você estivesse flutuando perto do Sol, você não ouviria nada, só o silêncio absoluto do universo. Meio poético e assustador ao mesmo tempo, né? Mas comenta aí, o silêncio te acalma ou te apavora? Universo compactado, papo rápido, ideia grande.